Salve, rapaziada, aqui é a Hazuki com Desde o Atari e o jogo Lego Senhor dos Anéis. Vamos que vamos na pegação dos mini kits aqui na fase Escadas Secretas. Vamos aí no modo jogo livre. Deixa eu pegar meu novo amiguinho aqui que é o Gloin. E vamos que vamos, rapaziada. Beleza, já no começo vamos pegar aqui o Ginny ou Gloin aqui no meu caso, né? Um anão qualquer. Quebra essa placa de metal onde a gente vai encontrar o mini kit número 1, certo? Legal, subindo a escada aqui, no meio da escadaria, a gente vai quebrar essa parada aqui com o Sam, a gente vai cultivar uma plantinha aqui, que vai quebrar essa peça preta, essa estátua horrorosa. Fornecendo pra gente aí o segundo mini kit. Olha lá. Certo, agora aqui, nesse momento, a gente vai ter algumas plantas dessa aqui, tá vendo? Que tem peixe, sei lá que diabo é isso aqui. A gente vai ter que quebrar 5 delas. A primeira tá aqui. Nesse ponto aqui a gente vai pegar o Legolas. Cadê ele aqui? Ah, pega o Legolas ou qualquer elfo que tiver capacitado para o trabalho. Vamos atirar aqui um bastão aqui pra gente passar, uma barra. E aí a gente consegue chegar ali no mini kit de número 3, valeu? Morri! Ah, não morri não, bestado. Aqui no escuro, a gente bota o personagem do Frodo. Ele vai iluminar. E a gente vai encontrar aqui a segunda planta pra quebrar. Ou seja lá o que for essa birosca aí. Subindo aqui também a gente vai encontrar a próxima plantinha maluca. Nesse ponto aqui a gente vai usar o Berserker pra quebrar essa caixa aqui, esse, na verdade é um caixão, né? A gente vai quebrar e vai fazer uma cadeirinha daquelas pra velhinha subir a escada, tá ligado? Um elevadorzinho de escada. Beleza, montado aqui a gente sobe nele. Ele vai fazer o percurso até lá em cima, onde vai ter um mini kit. Eu já perdi até a conta, vamos ver qual é o número desse mini kit. Mini kit de número 4. Vamos lá. Beleza, depois de derrubar essas pedras, a gente vai encontrar aqui o quarto. Entrando nesse buraco, a gente vai encontrar o quinto bagulho, que eu não sei como distinguir. Que é mais ou menos uma planta. Beleza? E com isso, o mini kit de número 5. Certo, nesse ponto aqui, vamos usar dois personagens, na real, né? O Frodo, primeiramente, para espantar essas aranhas. Isso. Em seguida, a gente vai usar o Sam. Você tá atrapalhando o vídeo aí, querido. A gente vai usar o Sam para cultivar essa plantinha aqui. Que vai fornecer pra gente aí o mini kit de número 6. Beleza? Certo, nesse ponto aqui a gente vai usar o Berserker para quebrar essa teia prateada aqui e pegar o mini kit número 7. Opa, tem umas bandinhas aqui também. Dá para dispensar, né? E aqui a gente vai usar o personagem do Gollum. Ai, não sei antes espantar aqui essas desgraçadinhas daqui. Vamos usar o Frodo aqui para espantar as desgraçadinhas das aranhas. Sai daqui! Sai! E aqui a gente vai quebrar essa teia para pegar o mini kit número 8. Vamos avançando aqui, que o próximo mini kit já está logo em frente.
Beleza. Vamos usar aqui o Aragorn pra quebrar essa parada. E agora o Sam a gente vai usar pra cavar. Cavou, você vai construir aqui uma parada que parece, sei lá, uma mosca gigante. Vamos quebrar aqui também. Aqui não precisa quebrar, não. Agora você vai pegar um personagem mago. E vamos levar essa mosca aqui a ficar presa naquela teia. Quando você fizer isso, tá pego aí o mini kit número 9, valeu? Bom, o próximo mini kit, ele vem aí na última parte, quando a gente tá fugindo da Laracna. Oh, nome difícil, hein? Quando a gente tá fugindo da Laracna, a gente vai pegar o último mini kit. Então fica ligeiro aí. Que piscou, perdeu, velho. É louco mesmo. Tá, nesse momento eu vou até pausar aqui. A gente tem que encontrar 3 montinhos de terra. E é bem complicado, tipo, passa rápido, se perder tem que fazer a fase toda de novo. Então, vamos lá com bastante calma, tá? Primeiro, bom, é mais fácil você seguir a trilha das moedas, né? Primeiro a gente vai ficar aqui, ó, na extrema direita do vídeo. Aí, pegamos ali o primeiro, parece que é uma parada de ovos de aranha, né? À direita, o outro vai estar à esquerda, se eu não me engano. Ai, não me faça perder, por favor. Aqui, ó, bem aqui. E agora o outro à direita de novo, fica na extrema direita. Ah, meu Deus, tô com medo de perder. É aqui, ó. A extrema direita da fase. Aí, a hora que você pegar o terceiro, consegue ali o mini kit número 10, beleza? Bom, é isso. Vamos pular essa cutscene aqui. Nem precisou salvar e sair nada, porque já é o finalzinho da fase, né? Então tá lá, os 10 mini kits dessa fase aí da Laracna, das escadarias do Tigragatica. A gente conseguiu. Eu quero ver, será que é uma aranha gigante? A gente conseguiu os 10 mini kits aí, ele vai formar alguma parada pra gente. Vamos ver. Ah, que pena. Mas perderam a oportunidade de fazer uma aranha gigante. Em vez disso é a torre do inferno lá. Torre do, sei lá do que. Bacana. Bom, como você pegou todos os mini kits, ganha aí um bloco de mitril. Bem legal, né? Muito obrigado a você inscrito no canal. Se você ainda não é inscrito, dá uma olhada lá no Desde o Atari. Quase 2 mil vídeos com o maior conteúdo Lego do YouTube. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.